Aqui eu parei para mostrar umas opções interessantes de torneira. Isso daqui é uma torneira, com, eles falam que é com bica flexível, tá? Então aqui você direciona, né, para onde você quiser. Esses daqui são soltos aqui, assim, mas essa daqui, né, ela tem um lugar fixo. Mas ela é encaixada. Então você pega e tira, né? Ela sempre fica aqui. Você pode, né, tirar aqui para colocar em outro lugar. Ou tem essas que são fixas e só mexe aqui a ponteira, né? Você aponta para onde você achar melhor. Isso aí.